Essa é a coleira Gentle Leader. Gentle Leader não é uma focinheira. Ela é uma coleira que ajuda a controlar um animal. Você vê que aqui, essa parte perto do focinho, ela é frouxa. E ela é presa bem aqui atrás da nuca do cachorro. Aqui embaixo fica a guia. Quando o cachorro está se comportando, a guia fica relaxada. Quando o cachorro precisa ser corrigido, você puxa a guia levemente. Isso simula a própria correção que os cachorros fazem com os outros cachorros, que seria uma mordidinha de leve no pescoço ou no focinho. E o cachorro também, na hora de passear, ele não consegue puxar, então ele não vai te arrastar, vai dar muito menos trabalho. Porque toda vez que ele puxar, na verdade, a cabeça dele vai se voltar para você. Então ele vai acabar olhando para trás ao invés de olhar para frente. Então o instinto dele vai fazer com que ele evite puxar. Isso fez com que eu conseguisse sair com a Lady, da Lady, para passear com muito mais tranquilidade, porque ela puxava muito também. É a primeira vez que a gente usou, foi a primeira vez que a gente usou a Gentle Leader hoje. E já foi a mudança imediata. Imediata, parece outro cachorro. E é isso, junto com a coleira vem um manual de 70 páginas, explicando não só a usar, mas como funciona, toda a parte de comportamento do animal. Ensina também outras coisas, como você corrigir comportamentos indesejados com ou sem a coleira. Então ajuda bastante. Essa versão da coleira custa R$ 50 no site da Bitcão. Só vende lá, www.bitcão, acho que é .com.br. Custa R$ 50 essa coleira, sem a guia. Mas eu recomendo. Eu achei o preço muito alto, mas depois que eu usei, eu recomendo, acho que vale cada centavo. E melhorou muito o convívio com a cachorra aqui em casa, porque ela agora vai passear muito mais, com muito mais tranquilidade, vai ficar mais feliz, mais calma, dentro de casa, inclusive, por ter passeado melhor. Então é isso, produto testado e aprovado. Depois eu faço um vídeo mostrando como é passear na rua usando a coleira Gentle Leader.